Notícias importantes, fontes e opiniões, entrevistas, análises e considerações, informação no fim do dia. E se o assunto tá em alta, Retardo FDP, Filhos da Pauta, FDP, Filhos da Pauta, FDP, Filhos da Pauta, FDP, Filhos da Pauta. Boa noite, senhoras e senhores. FDP, pom, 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 pom. FDP, pom, pom, pom. Estamos chegando! Ô, seu Porto, hoje é quarta-feira, tá? Quarta-feira, 20 de setembro. Tem muita coisa pra gente conversar. Mas a primeira coisa que eu tenho que fazer é desenrolar esse fone aqui, que tá me enforcando aqui, entendeu? Então, eu vou fazer o seguinte. Segundo o CJ, esses fios, eles criam vida. Eles são meio... Da noite pro dia, a gente põe eles enroladinhos assim, na sacolinha. É. E no outro dia eles... Separados. Eles criam vida e eles se misturam, né, cara? Desenrola, bate, joga de ladinho. Vou animar da conta. Ai, ai, ai. Você é a cara do Bob, essa música. Né? Eu fico imaginando o Bob levando... Desenrola, bate... Joga de latim. Ai, meu Deus do céu. Ô, oh, galera já tá vendo a gente, bicho. Já. Mas também falando 10 segundos para as 8. Já estamos, né? No ar, irmão. É? Oi, Juvan, tudo bem? Beleza? Ah, para você que tá conosco, que bom que você tá chegando, tá? FDP hoje é prelúdio, né? De jogo de campeonato brasileiro, Cruzeiro e Fluminense. E a gente começa agora e vamos ver onde é que vai terminar. Então, é o seguinte, você pode estar acompanhando a gente no canal 29, canal 29 da TV Aberta, 698 da TV a cabo, no nosso YouTube, né? YouTube, canal do YouTube Live, ou aplicativos, ou pela nossa frequência clássica do rádio 98.3. Importante é o seguinte, onde você estiver, nós estamos com você. Beleza? Sempre lembrando que o nosso programa é um oferecimento da Claro. Vem pra Claro, faz seu multi com a multicampeã no Speed Test Estrela Bet. Suas apostas brilham de verdade. Acesse estrelabet.com. Estrela Bet, jogou, brilhou. Ensino à distância, EAD, é na Cruzeiro do Sul Virtual. Cursos de graduação e pós-graduação. Agora, vem com a gente. Lembrando que hoje nós não estamos no rádio, né? É, hoje estamos, nós estamos... Ah, verdade. É, hoje... Galera do rádio, nesse momento, está ouvindo a voz do Brasil. Exato. Estamos nas plataformas de vídeo, no aplicativo. Hoje eu estou tomando YouTube. Um couro desse negócio aqui, que você eu não tem noção. Vendo, eu estou vendo. Vamos fazer o seguinte. Vamos para os destaques dos meus amigos, meus irmãos aqui, enquanto eu desenrolo essa parada aqui. Começa você, Dodô. Cara, meu destaque é o nosso convidado, que deve estar para entrar aí a... Daqui a pouquinho, Gabi tá tentando fazer com ele um contato via link. Celso Rotti, que eu acho, ou eu tenho certeza, que acabou virando assim, um estereótipo de técnico retranqueiro, que eu nunca achei. Né? Se você pega os números dele no Atlético, são números interessantes. E acho um baita de um treinador e eu quero conversar com ele também a respeito disso. Maravilha, tem muita coisa para a gente conversar. Você sabe que a gente pode conversar e você em casa também pode conversar, mandando a sua mensagem 99316-9898 e a gente vai tocando esta bola aqui. Tá legal? Ô, seu destaque, Gui. Ô, Bob, boa noite. Boa noite. Dodô, CJ, presidente. Só uma folha para você desenhar. Se você me der refúgio essa noite na sua residência, eu vou contar uma aqui. Nossa, você está louco, está lá. Está lá? À vontade. Dodô, essa foi lançada hoje lá na Special One. Estamos lá malhando, de repente toca uma música, aí vem a Coronel. Ixi, vai dar merda. Além de Belo Horizonte, deve ter algum... Que vergonha. Nossa. Eu não sabia onde enfiar a cara. Oh, é, além do Horizonte, né? A Coronel falou além de Belo Horizonte. Pergunta ao Dudu. Você vai, cara, ter que dormir lá em casa. Vou dormir, Guilherme, na sua casa. É. Ô, Bob, agora falando sério. Fala, velho. Nossa, depois eu tenho que resolver esse pepino lá em casa. Ô, Cláudio, não entra nessa pilha, não. Tá? Ô, Bob, hoje a CBF e o governo brasileiro assinaram um acordo lá em Brasília com o Ministério da Justiça. Fizeram parte
o André Fufuca, que é o nosso ministro dos esportes, o Dino, que é o ministro da Justiça, estava presente também o Edinaldo, presidente da CBF. E eles assinaram um acordo para que, nos próximos meses, os torcedores que entrarem nos estádios serão identificados através de CPF e através de registro facial. Não adianta nada. Sabe por quê, Bob? O problema não está na identificação dos torcedores, e sim na punição aos baderneiros. Ou falta dela. Não, mas então, só rapidamente, porque o professor já está com a gente aqui. Sim. Podemos até abordar esse tema com ele. Se tem o reconhecimento facial, aí o cara chegou na porta do estádio, reconheceu a cara dele, lá, esse aqui está proibido, não vai entrar não, filho. Como é que ele vai fazer bagunça? Mas assim, eu acho que a principal finalidade é para identificar, em caso de bagunça dentro do estádio, a turma que botou para quebrar. Então, é isso aí. Como é que eu acho que vai funcionar isso? Quebrou o pau lá no estádio. Aí identificaram fulano. A polícia prendeu alguns e tal, não sei o quê. Ó, esses caras aqui não podem mais entrar no estádio. Da próxima vez, pode ter outros, mas aqueles não vão estar. Isso, aí você tocou no ponto. Não é a identificação, é a punição. Uhum. Porque, Bob, hoje, quando determinados torcedores entram no estádio, a polícia olha para a cara deles e já fala, conhece esse aí, já aprontou tantas vezes aqui. Uhum. E aí apronta, a polícia pega, prende, leva lá para a delegacia e não acontece absolutamente nada. Então, muito mais do que identificação, a gente precisa de medidas de punição aos baderneiros. É isso. E vamos dar espaço para o professor. É isso aí, mas tem um destaque. Rapidinho, aquele boa noite especial para você, Domênico. Boa noite. Bob, Gilvan, quem está em casa. Ô, Bob, eu quero tostar a minha língua, eu quero queimar a minha língua e a torcida do América toda. Vai virar torresmo. Pode, torresmo. É, a torcida do América vai ser muito bom queimar e tostar a língua, mas o que eu vi ontem do América me deixou muito triste e eu acho que se a vaca já não deitou, ela está deitando e deitando muito. Me lembro de alguns jogos pontuais, assim, aquele 2005 de Atlético e Fortaleza, onde o Atlético vencia por 2-0, perdeu por 3-2 e ali depois foi rebaixado. Cruzeiro contra CSA. Ontem eu vi um time do América apático, um time do América sem competitividade, um time do América parece que sem forças para entregue, sem forças para reagir. Isso é péssimo. A América tem uma campanha horrorosa. É uma pena, a gente tem muitos amigos, gostamos de muitas pessoas no América. Depois de uma semifinal em 2020 de Copa do Brasil, vice-campeonato na Série B com o Lisca, três anos seguidos, sendo que dois desses anos competições internacionais, como Sul-Americana e Libertadores, a América caminha a passos largos para retorno da Série. E ontem, o senhor Marcelo de Lima Henrique errou ao dar o pênalti pro Coelho, tá? Errou. Não, e ele deu aquele pênalti, gente. Por causa do Grêmio. E por causa de Grêmio e Corinthians. Porque não foi pênalti, né, gente? Não foi pênalti. O rolo que você arrumou, hein? Fusão, vaca cara. Tostando e língua deitando. Torresmo, não falou, sei o quê. Acho que eu sei que entendeu. Tudo mais. O mineiro gosta vaca, de torresmo. A vaca lembra a churrasco. A vaca já deitou. Churrasco lembra gaúcho. Deitou e gaúcho. Lembra chimarrão. É isso aí. É isso aí. E é o nosso querido convidado VIP hoje, FDP VIP hoje. Faça as honras. Celso Rotti. Também conhecido por muitos na época do Galo aqui como Guri. Guri. Seja bem-vindo, boa noite. Tá ouvindo a gente? Não, ele tá costurando um negócio ali, não tô entendendo. Celso, tá ouvindo a gente, Celso? Tô sem áudio. Agora sim. Agora nós estamos escutando. Você nos escuta? Ele tá sem áudio, tá, né? Tá legal. Então, enquanto a gente resolve o problema do áudio dele, é o seguinte, ó. Pedida é ter um serviço de telefonia móvel que tem tudo. A dica para escalar é o presão mensal da Claro, viu, CJ? É? Você quer ver? Olha aqui para você ver. Então, olha. Só R$ 24,99 por mês no chip presão mais, é isso? É isso. Muitas aqui, vantagens. Tem 9 GB de internet móvel mais rápida do Brasil com Claro 5G+. Dá para resenhar, zoar quem você quiser zoar, mandar aquela foto. Presão mensal da Claro com WhatsApp ilimitado, videochamadas e ligações para todo o Brasil. É isso aí. Só R$ 24,99 por mês no chip Prezão Mais. Eu disse que eram muitas as vantagens, né? Então, corre aí e aproveita. Vem pra Claro, beleza? Nosso professor já tá ouvindo a gente, não? Hein?
Professor Celso Rotti. Ah, muito bem. Então, a hora que estiver belezinha, vocês, por favor, nos avisem para a gente ter aquele papo bacanérrimo com o professor. Bacanérrimo é um negócio muito cafona, né? Muito cringe, né? Cringe. É velho. O Bob, já tá rolando a bola pelo Campeonato Brasileiro, segundo tempo lá em Goiás. Goiás e Flamengo. Tem moral nenhuma mais. Sou apresentador do programa, não posso usar caneta. Mas é minha. Comprei, paguei, é minha. É um lápis, então. Fala, Gui, desculpa. Estão jogando lá em Goiás, segundo tempo, 5 minutos, Goiás 0, Flamengo 0. Muito bem, vamos acompanhar este jogo. A coisa no Flamengo não tá boa, não. Os caras estão saindo na porrada. Mordendo virilha. Nossa senhora. Que vacila, hein? Meu Deus, hein? O Braz também, hein? Nossa, vereador não. Que não comparece à votação na Câmara. É. Dirigente que consegue brigar com todo mundo dentro e fora do Flamengo. Briga com o Gabigol, discute com o jogador, briga com o torcedor. Claro, torcedor não pode agredir jogador, dirigente, enfim, ninguém se tiver... Não pode agredir ninguém, né? Mas que o Braz também consegue sim estar... Tá... Em cada confusão, em cada capítulo esquisito, é brincadeira, viu? Ô, CJ, no futebol eu aprendi uma coisa que é o seguinte, cara. É receita pra ganhar, se tivesse, todo mundo utilizaria e ganharia, né? Então não tem. Você tem que tentar fazer tudo certo e ainda assim é um jogo pode e você errado. Tá sujeito a dar errado. Agora, receita pra perder tem. Receita pra perder tem. Conheço algumas de ter vivido no Atlético e agora eu acho que o que o Flamengo está fazendo é tudo certinho para demitir mais um treinador, para Marcos Braz já não tem clima nenhum lá. É. Naquele episódio aqui de Atlético e Flamengo, do soco, do preparador físico, no Pedro, ali ele já tinha que ter tomado a rédea da situação, ficou calado, o Flamengo demorou a se posicionar, quando se posicionou com a nota ruim, depois teve um outro episódio... envolvendo o lateral, Varela e o Gerson. E no jogo seguinte, os dois estavam em campo. Também não houve nenhum tipo de punição a nenhum dos dois. E agora o cara que tem que dar o exemplo rola no chão, no shopping, com um torcedor. Quer dizer, a receita para dar errado tá aí. Agora, nós estamos falando de futebol, né? Para entrar domingo, ganhar e ser campeão, também não custa nada. Acho difícil. Você falou assim, se tivesse receita para vencer, todo mundo vencia, né? Isso é impossível. É. Porque para ter um vencedor, tem que ter um perdedor, né? Claro. É simples assim. Daqui a pouco vai o Celso Rotti vai conversar com a gente, estamos acertando o áudio para ficar super bacana, tranquilo para a gente conversar com ele. Enquanto isso, deixa eu destacar algumas coisas aqui. Vamos fazer o seguinte, Gilvan? Roda a vinheta das manchetes da FTP. FDP, manchetes do dia. Olha aqui, com baixa na zaga e dúvidas no ataque, Zé Ricardo pode surpreender na escalação do Cruzeiro. Daqui a 20 minutos nós vamos saber disso. Vamos saber, porque daqui a 20 minutos sai a escalação do Cruzeiro para jogar contra o Fluminense. Olha, ídolo do Galo pode integrar comissão técnica do clube em 2024. O Filipão já deu a letra, né? Já até falou. Está se preparando para isso. E o América recusou proposta milionária por jovem volante. Vamos falar primeiro do jogo? Daqui a pouquinho, Cruzeiro pega o Fluminense. Tem alguns problemas na equipe. E tá numa situação limítrofe ali na tabela, né? Tá ali. Pô, se perder, começa a ser puxado para baixo. Né? Se ganhar, já pode sonhar em subir mais um pouquinho. Como é que o Cruzeiro vai para o jogo hoje, CJ? Bob, o favoritismo é do Fluminense. O Fluminense tem uma equipe melhor, o Fluminense tem um trabalho mais a longo prazo, com opções técnicas melhores que a do Cruzeiro, não só na tabela, por isso está em sexto lugar, com 38 pontos. 9 a mais que o Cruzeiro, que é o 11º. Só que o Cruzeiro gosta de jogar com times estilo o Fernando Diniz põe o time dele para jogar. Times que deixam e dão espaço, time que propõe jogo e que dentro de casa vai ter que sair para cima do Cruzeiro. E o Cruzeiro tem o Wesley,
O Cruzeiro tem Vital. O Cruzeiro tem o próprio Arthur ou o Bruno Rodrigues, jogadores de velocidade. E aí pode entrar não só o Vital, como o Nicão, em uma inteligência, numa bola longa, uma bola enfiada, nas costas dos laterais. Porque o Marcelo não joga, mas o Diogo Barbosa ou o Samuel Xavier que voltam são laterais que apoiam muito. Então ele pode aproveitar esse espaço. Saber jogar com inteligência. O Cruzeiro trazer um empate não é de todo ruim, não. É. Nós estamos falando de 4 pontos em 6. Aí, três do Santos. A notícia boa para o Cruzeiro é que o Ganso e o Arias aparentemente não vão para o jogo. É, o Arias com certeza não. Né? A volta é do Felipe Melo, isso, na zaga, fazendo dupla com o Nino. E o Samuel Xavier que estava suspenso. Pois é. Então, já é alguma coisa. É saber jogar com muita inteligência, não dar espaço para o time do Fluminense e principalmente aproveitar os que eles deixam. Muito bem. O Guilherme já está ali ligado no jogo. Tá, o Goiás com o Flamengo está 0-0. 0-0, Bob. 0-0. Jorge Sampaoli acaba de dar um chutaço no microfone da transmissão, jogou equipamento longe. Gente, ninguém tá dando bicos, hein? É que pode, né? Não dá um chute na bunda dele, não, hein? Ô, Bob, eu... Quando eu falo... Ó, gente, peraí. Antes de qualquer coisa, eu estou falando metaforicamente, tá? Porque senão, apologia é violência, não sei o quê, cheio de chato falando isso. Estou falando metaforicamente, né? Ou seja, dá um passaporte pra ele e fala, filho, para de fazer besteira e vai pra outro lugar. Quando eu falei aqui várias vezes, e não tenho nada pessoalmente... contra ele, tem contra o profissional que ele se mostrou aqui, né? Longe de ser um líder, longe de fazer uma boa gestão de grupo. O cara ganhou um título lá no Chile, ganhou o Campeonato Mineiro aqui. Fez uma péssima Copa do Mundo. Ou seja, assim, ele é super hipervalorizado como excelente treinador. Eu acho que ele é bom treinador, mas no Santos, no Atlético... lá fora, no Flamengo. Então, para mim, não é surpresa nenhuma o ambiente do Flamengo. E isso foi falado lá atrás. Você quer dizer... Eu acho que o Sampaoli, a hora que ele sai do Flamengo, e está muito próximo, eu acho que a gente tem que tentar fazer, né, a gente que eu falo, o futebol brasileiro, não, acabou, os Dodô. Presidentes, acho que fecharam. A imprensa. Esse cara não pode mais treinar um time no Brasil. Não é nem não pode. Acho que, pelo valor que custa, o custo-benefício do Sampaoli, o que ele entrega, o que ele ganhou aqui, nada. O que ele conquistou. É claro que bom treinador, um trabalho bom no Santos, trabalho bom no Atlético, mas com custo altíssimo, com problemas de gestão, problemas no grupo. E ele está trabalhando naquele que tem o maior... maior grana, maior possibilidade de fazer... O que você quer, Sampaoli? Você quer se ele entregasse a 60... contratações às necessidades, o Flamengo tem condição, não estou falando que vai buscar, mas teria condição de ir buscar. E ele está fechando essa porta aqui. Você acha quem que vai contratar? O Palmeiras? Não vai. O trabalho do Abel é super sólido. Fluminense? Não vai. Ele não vai trabalhar mais em clubes que não tem condição de pagar o que ele deixa recebe. Eu falar um negócio para vocês. Ele não é bom treinador, não. Ah, bom treinador. Sabe por quê? Eu vou explicar por que não é. Porque bom treinador... não é só o cara que sabe desenhar o time, que sabe armar um esquema tático. E nem isso eu acho ele tão bom assim. Acho que ele faz bons sistemas ofensivos, sistemas defensivos sofríveis, entendeu? Ele acha uma fórmula, aí o negócio dá certo, aí no jogo seguinte, não vou fazer de novo, não. Pô, mas deu certo, velho. Não vou fazer de novo. Então, assim, eu não acho que ele seja... bom treinador, mas não é por isso. É porque um líder que não tem capacidade de manter o controle emocional, ele passa esse tipo de comportamento para os seus liderados. E aí o time dele vira um time caótico, vira um time ansioso, vira um time nervoso. Ou o ambiente em que ele está se transforma nisso. Quando eu falo no time, não é só dentro de campo, sim, não. Sim. Não é só dentro de campo, não. Então, saber conduzir uma equipe fora de campo também é uma valência importantíssima. Para você definir como bom treinador. Para eu definir como bom treinador. Entendi, é um critério. E ninguém fala, ou pouca gente fala, eu já falei algumas vezes, sobre um cara que chama Gabriel Andreatta, que é o gerente de futebol que ele leva para os clubes,
O gerente de futebol do Flamengo chama Gabriel Andreata. Quem levou foi... É um negócio meio louco. Quem levou foi o Sampaoli. Assim como foi no Santos, assim como foi aqui no Atlético. O Gabriel Andreata é o cara que blinda o Sampaoli e talvez não fale para o Sampaoli as coisas que o Sampaoli precisa ouvir. Fala assim, ó, você é um cara que tem a antipatia da torcida, você tem a antipatia da imprensa, enfim. É, então é isso. Eu acho que o bom treinador, e a gente vai falar agora com um bom treinador, ele sabe... Isso é bom, né? Bom. É, não é só construir o time, ele constrói uma equipe, ele constrói isso. Um projeto, ele constrói um ambiente. Né? Agora, antes de falar rapidinho, já que tá rolando Flamengo, São Paulo dando chute não sei, em microfone, não sei o quê, você apostou no Estrela Bet, velho? Hoje não, mas vou fazer uma múltipla já, saindo daqui, tô querendo, esperando a escalação, né? Daqui a 12 minutos sai a escalação do Cruzeiro, sai a escalação do Fluminense, ver se o Fernando Diniz vai poupar mais alguém, enfim. Mas no Estrela Bet, se você entrar lá agora... Você tem a possibilidade de fazer apostas simples, múltiplas, e já pode apostar na final da Copa do Brasil, semana que vem Sul-Americana e Libertadores, tudo semifinal, tá na palma da sua mão a chance de você brilhar. É isso aí, Estrela Bet, jogou, brilhou, faça as honras, Dodô. Celso Rotti, boa noite, obrigado pela presença mais uma vez aqui no FDP, seja bem-vindo, guri. E aí, Domênico, tudo bem, velho? Graças a Deus, como é que tá aí esse... Vem cá, meu, Sul. vocês me deixaram esperando aqui, ouvindo a voz do Brasil, vocês estão de sacanagem. Maravilhoso, só meu. Temos que te pedir desculpa. Porra, podia ouvir não, qualquer coisa, mas a voz do Brasil é punk, né, velho? O Lula é uma maravilha. Como é que os caras falaram? Velho. Desculpe a nossa falha técnica. Ô, Celso, começar te perguntando o seguinte, nós estamos aqui falando sobre Sampaoli, que é o que está aí agora na mídia, com toda a falta de gestão, com tudo que o Flamengo entrega e ele não devolve. Hoje no futebol brasileiro a gente tem 10 estrangeiros entre os 20, para citar só a Série A. Por que isso está acontecendo, Celso? É falta de personalidade dos dirigentes, é falta de conhecimento dos dirigentes, é falta da imprensa ser mais ríspida com esses caras, assim como é com os treinadores brasileiros. Por que está havendo, entre aspas, essa invasão de estrangeiro no futebol brasileiro? Perguntinha, hein? Sainha justa. Porra, meu... Eu fico esperando um pouquinho aqui e tu vem com toda essa pergunta para cima de mim. Tá bem, tá bom, vamos lá. Como eu não sou muito de fugir de perguntas, né? Nunca fui. Eu acho que é o somatório de tudo isso, viu, Domênico? Eu acho que é o somatório de tudo isso. Junto a isso aí ainda tem, depois da... Infelizmente, a gente tem que lembrar que depois da Copa de 2014, o treinador brasileiro foi o culpado de tudo, né? Uhum. Pela derrota, pelo 7-1, por tudo que aconteceu na Copa do Mundo, antes dela, e, consequentemente, houveram algumas mudanças. Primeiro foram os treinadores mais jovens, né? Os dirigentes achavam que teria que haver, os dirigentes e a imprensa, é bom que se diga, uma mudança, porque o status quo dos treinadores que estavam, naquele momento, trabalhando, né? Ou vinham trabalhando dentro das suas histórias, dos seus trabalhos, né? Não eram mais capazes. Estavam defasados. Isso foi o adjetivo usado para os treinadores pós-Copa do Mundo de 2014. Bom, os novos iniciaram, poucos deles ficaram. Aí, junto aos novos, vieram os treinadores estrangeiros, principalmente o Jorge Jesus, que acabou dando certo. Nem Lisboa, nem Portugal sabe como é que ele deu certo aqui. Mas, enfim, deu certo e tem todo o mérito, né, conquistado lá com o Flamengo. Depois disso, obviamente, vieram outros. Pós o Jorge Jesus, o Abel. O Abel está fazendo, o Abel, o treinador do Palmeiras, um belo trabalho. Aí os demais estão nessa situação. Fica, sai, voltaram a ser como treinadores brasileiros. Né? Não fez trabalho, não consegue trabalho, não tem assim, uma sequência de trabalho. E aí os dirigentes ganharam um tempo aí, né? Por quê? Porque se for cobrado dos dirigentes alguma coisa, não, nós colocamos um treinador estrangeiro. E assim segue a história do futebol brasileiro. A minha preocupação nisso tudo sempre foi, independentemente de ser treinador estrangeiro, brasileiro, jovem
ou mais velho, né, uma idade, porque experiência nesse momento parece que não conta mais. Né? O que conta é só a ferramenta da tecnologia e os, e os meios de comunicação de massa, principalmente as redes sociais. Então, esse tipo de situação, infelizmente, é o que se tem no Brasil. E eu sempre disse que, independentemente do treinador, seja de fora, seja daqui, que ele seja bom e qualifique mais o futebol brasileiro. E acho que desde 2014 até esse momento, infelizmente, o futebol brasileiro não melhorou. Ele estacionou ou regrediu. É, obviamente, essa é a minha opinião, né? Então, é isso. É o somatório de tudo isso, viu, Domênico? Perfeito. Celso, que bom falar com você. Não, peraí, vamos botar respeito nesse negócio, né? Professor Celso Hort, que bom falar com você. Como é que vai, Bob? Tô bem, graças a Deus. Não, o que é isso, cara? Para. nós temos uma intimidade, Bob, muito grande. Eu pelo menos tenho contigo, espero que tu tenha comigo. Claro, nós tivemos momentos bem interessantes aí, boas entrevistas. E vamos continuar. Claro. Nada de senhor, pelo amor de Deus. Não, é só uma brincadeira. Eu queria te perguntar um negócio que, assim... Eu vejo os clubes, e muitos clubes fazem isso, falar assim, nós vamos procurar um treinador que tenha o perfil, determinado perfil do time, do jeito que o time quer jogar. Eu quero ter um time que jogue assim, assado, então eu tenho que ter um treinador que jogue assim, assado. Eu fui pensando assim, porque... Aí me perguntam, quem é o treinador que tem essa característica? Quem é o treinador? Eu fico pensando assim, porra... Uma hora esse cara foi desse jeito, outra hora esse cara foi desse jeito, outra o mesmo cara foi do outro jeito. Aí eu tô te perguntando o seguinte, existe esse negócio de treinador que tem estilo? Ou não? Existe o treinador que tem uma metodologia. Eu acho que aqui no Rio Grande do Sul, posso falar por aqui, né? Uhum. Nós temos uma metodologia de fazer as coisas... dentro do que o futebol do Rio Grande do Sul sempre foi, né? Um futebol muito aguerrido, de muita participação, de muita marcação, futebol equilibrado, ofensivo e defensivamente. Eu acho que isso é uma filosofia de trabalho. Então, até porque nós tivemos aí vários treinadores, né? Na seleção brasileira numa sequência. Coincidência ou não, os trabalhos sempre foram trabalhos bem feitos e por isso que chegaram numa seleção brasileira, né? Mas quanto à tua colocação, eu acho a tua colocação perfeita. O que se vende e o que se diz não é o que se faz, né? Infelizmente, esse é o grande problema da humanidade, né? Se diz uma coisa, se vende uma coisa, se dá uma entrevista e se fala uma coisa e se, dali um pouquinho se faz outra completamente diferente. O perfil é o perfil de um futebol marcador, é o perfil do futebol, como é que se diz agora, protagonista. Não quero futebol retroativo, eu quero ser protagonista. Mas como é que tu vai ser protagonista se tu não tem qualidade para ser protagonista, né? Então, é todo um discurso completamente fora da realidade, é isso que acontece. Mas existe o treinador, existe uma filosofia, certa ou errada, existe sim filosofia. Nós estamos vendo aí, por exemplo... O Diniz implementando, só para dar um exemplo atual, uma filosofia que ele conseguiu ter resultado depois de 5, 6, 7, não sei quantos clubes, não ter resultado nenhum. Conseguiu resultado no Fluminense, está na seleção brasileira com um título regional. Então, são essas coisas que acontecem no futebol brasileiro, né? Então, existe filosofia? Existe. O futebol romântico do Rio de Janeiro, por exemplo, já não existe mais. Hoje é um futebol absolutamente competitivo, o futebol do Rio de Janeiro. Todas as equipes do Rio de Janeiro estão jogando assim, competitivamente. Então, o Rio deu uma avançada. Então, eu acho que o futebol, ele é o que mudou, basicamente, né? Nós todos estamos vendo isso, é o linguajar, são as expressões. Mas o futebol continua o mesmo, tem que ser muito competitivo, tem que ter uma condição física boa, e isso é um ponto de interrogação muito grande nos dias de hoje, né? A preparação física, a condição de aguentar um jogo de 100 minutos... no mesmo nível. Então, eu acho que nós temos preocupações aí, sim. Não é só o estilo, mas é o que se fala e o que se faz. Isso é o grande problema atual de uma sociedade brasileira.
Maravilha. Já que a gente está falando com o professor aqui, deixa eu dar um recado para você aqui, ó. Última chance para você começar a estudar agora e decolar na sua carreira, tá? Cruzeiro do Sul Virtual. Você encontra as melhores condições, ofertas de mercado para você cursar a sua graduação EAD 100% online, semipresencial ou com aulas ao vivo, tá? Aproveita agora, estude com toda a qualidade que você merece. Corre que ainda dá tempo de estudar esse ano. Acesse cruzeirodosulvirtual.com.br, CJ. É, Celso, CJ que está falando, prazer falar contigo. E eu vou pegar um pouquinho carona. Igualmente. Muito legal ter você aqui de novo com a gente. Vou pegar um pouquinho de carona. Obrigado, na sua resposta. E você citou o Diniz, né? Mário Bittencourt, presidente do Fluminense, disse que a ideia dele de renovar com o Diniz era implementar esse dinizismo nas categorias de base. E era um projeto dele. Não, inclusive o termo foi utilizado. Eu estou rindo da terminologia, né? Mas ficou. A gente inventa essas coisas. Inventou e pegou, e ficou, enfim. E como você citou aí sobre Fernando Diniz, muito se falou em Ancelotti, em ele esquentar esse lugar, em um treinador tampão. Como é que você vê o Fernando Diniz, esse jeito, ou essa ideia, essa filosofia do Fernando Diniz, e como é que você vê ele dentro da seleção? Prazer falar contigo. Igualmente. Bom, não sei se existe filosofia, né? Mas, em todo caso, vamos lá. Nós estamos vendo aí uma maneira de jogar, né? Que eu discordo em vários pontos, né? Mas, enfim, é uma maneira que no Fluminense, num determinado momento, deu certo. O Diniz e o Fluminense, nesse momento do campeonato, estão passando algumas dificuldades, né? Dificuldades para manter isso. Por quê? Porque não tem ninguém mágico no futebol, né? Vai um determinado ou uma determinada situação, uma situação nova... Demora um pouco, 2, 3, 4, 5 jogos, os outros clubes, as outras equipes começam a anotar e se preparam para fazer uma situação adversa àquela que está sendo preparada por qualquer um dos treinadores. E o Diniz não foge à regra, né? Então esse é o primeiro ponto dessa situação tática, da situação técnica, né? De fazer um goleiro jogar se ele não tem condição. Por exemplo, nós todos sabemos que o Fábio tem várias dificuldades para jogar com o pé. Melhorou, isso é bom, mas chegou no limite dele. E tantos outros aí, tantas situações, nós não estamos falando disso agora, mas é tantas outras situações que jogar perto do gol, do seu gol, é um problema muito sério. Né? Porque o zagueiro é zagueiro, porque ele é um jogador que não tem lá tanta qualidade para jogar do meio para frente. E às vezes a gente se esquece disso. Então, isso é um capítulo à parte aí de discussão técnica, né? Uhum. Mas, enfim, deu certo em alguns momentos. Deu tão certo que o Diniz foi para a seleção brasileira e está nessa situação. Eu acho que ele não tinha muita saída, tá? Porque é um treinador jovem, é um treinador que está fazendo um trabalho que está aparecendo no momento. Então, ele, Diniz, não tinha muita saída, né? Tinha que aceitar esse tipo de coisa, tampão ou não. O que me parece que está fora, completamente fora de uma situação normal de seleção brasileira, é a parte administrativa. O futebol brasileiro não pode ficar à mercê de uma situação dessa, né? De um treinador tampão, eu não gosto de usar esse termo, mas momentâneo aí, até a vinda de um outro treinador. E se nós fizermos o histórico do outro treinador, ok, é um treinador que tem vários títulos na Europa, mas o futebol italiano e a sua própria seleção já não classifica para um Mundial a duas etapas do Mundial, né? Do Mundial de Seleções. Claro, isso não quer dizer muita coisa? Não quer dizer muita coisa, mas mostra algum histórico. Eu acho que o Brasil não pode ficar à mercê dessa situação pelos profissionais qualificados que tem. Todos têm interrogação, brasileiros, estrangeiros, seja lá quem for. Então, esse é o meu ponto de vista. O grande problema, de novo, não é o Diniz ter aceitado ser um treinador tampão ou não. Eu acho que ele não tinha muita alternativa como treinador dentro da sua carreira. Agora, o que deixa a gente preocupado, né, muito preocupado, é quem está administrando o futebol brasileiro fazer uma coisa dessas com o futebol brasileiro, que já não anda muito bem. Muito bem não, já anda muito mal. As últimas Copas do Mundo estão mostrando aí o futebol brasileiro, inclusive nos campeonatos mundiais de clubes. Então nós teríamos que acender a luzinha vermelha
e ter um outro tipo de postura, que eu não estou vendo. Há pouco tempo a gente estava falando aqui que tem um paradoxo que estava acontecendo na CBF, que era o seguinte: a CBF tem um curso de treinadores, né, para formar treinadores para o Brasil e tal, não sei o quê, mas eles estavam procurando um estrangeiro para treinar. É impressionante isso, né? Não é? Então, o curso dele não é o que se faz, né? Pois é. Fala, Gui. Celso, boa noite, tudo bem? Guilherme, como é que tá? Tranquilo? Quanto tempo, meu amigo Guilherme! Professor... Que prazer, velho! Prazer poder falar contigo novamente. Eu queria te perguntar um pouco agora sobre arbitragem. A gente viu na segunda-feira... Não! Não me faça isso, Guilherme! Celso, a gente viu segunda-feira no jogo do Corinthians contra o Grêmio o lance lá que acho que não tem dúvida para ninguém que foi um pênalti, que o árbitro não marcou, o Wilton Pereira Sampaio. Na minha opinião, ele estava tão próximo ao lance que ele não precisava nem do VAR. Mas o que, que eu quero te perguntar? Você acha que com o VAR os árbitros criaram alguma muleta de apoio, de transferir tudo para a tecnologia, transferir para a cabine, ou eles estão mais inseguros, porque tem sempre a possibilidade de recorrer ao vídeo e ele fica indeciso, recorro ou não recorro, eu banco a minha postura, a minha visão. O que é que você está achando da arbitragem no futebol brasileiro, que na minha opinião é uma das mais fracas dos últimos anos? Bom, a arbitragem brasileira continua dentro da mesma, infelizmente, qualificação, né? É uma qualificação dúbia. Dúbia no sentido, assim, técnico, de não ser uma não seguir uma orientação para todas as situações, né? Infelizmente, isso aí ainda está acontecendo. E aí vem uma contradição, o VAR, deveria aumentar e mensurar muito melhor uma decisão da arbitragem de campo, né? Então, e a tecnologia não está conseguindo isso. O grande problema, Guilherme, que eu vejo é, de novo, é o ser humano, né? Tem um ser humano que está lá pressionado dentro do campo, comanda o jogo, o árbitro, né? E tem o ser humano que está lá na cabine, tranquilo, frio, avaliando o lance, né? Então, quando o ser humano está envolvido, a gente sempre fica preocupado, né? Porque pode haver decisões diferentes em situações diferentes. E isso é que deixa realmente um ponto de interrogação muito grande no VAR. E a outra coisa que eu acho é a interpretação ou a finalidade do VAR. O juiz continua, até onde eu sei, continua sendo a autoridade máxima do jogo, né? E ele é que tem que pedir... na minha opinião, também sou uma pessoa que coloca as coisas e estou absolutamente aberto a qualquer outra situação, mas na minha opinião, sendo autoridade máxima, o juiz é que tinha que pedir, olha, como é que foi esse lance, eu não vi direito, tal e tal. Mas ele tem que decidir, não é o VAR chamá-lo. Quando o VAR chama, aí cria toda essa situação que tu está colocando, Guilherme. A insegurança do que ele viu no campo. E aí fica aquela situação ridícula que nós vimos segunda-feira, né? O juiz, vamos lá, 3 metros, 4, 5 metros do lance, com a visão toda para ele, né? Não precisaria consultar VAR nenhum, toma a decisão que tomasse, é pênalti, não é pênalti, né? Mas aí consultou o VAR e ficou pior ainda. Ficou pior ainda a atitude que tomaram. Então, o que eu acho é justamente isso. Continua a insegurança da arbitragem, continua a qualidade com pontos de interrogação do árbitro da arbitragem. Nós não temos aquela velha situação de árbitros profissionais. Isso é muito ruim. E é aquela mesma situação que a gente tem em todos os momentos. Quando o ser humano está envolvido numa decisão, nós não sabemos quando ele vai tomar a decisão imparcialmente, né? Então, isso é muito preocupante, é complicado. Esse lance aí do jogo do Grêmio contra o Corinthians foi simplesmente ridículo. Olha só, isso é muito legal que o Celso está falando, porque a gente está vivendo num mundo invertido, né?
A gente está vivendo num mundo em que as pessoas... Não seguem... me diga, Bob! Mas é verdade. E as pessoas seguem a tecnologia. E é o contrário. A gente tem que saber quem é que manda em quem. Nós é que deveríamos, né, estipular, né, o que a tecnologia faz por nós. E não o contrário. E a gente está vivendo com... Você falou em muletas? Muletas tecnológicas. É, mas eu acho que é um processo também de alfabetização, sabe? É, nossa geração não nasceu com isso, Bob. Pode ser lento? Pode ser lento. Pode estar lento? Pode estar lento. Uma vez conversando com o Klaus Câmara, que foi diretor do Cruzeiro, num fórum que a CBF promoveu lá em Belo Horizonte. Falar nisso da escalação daqui a pouco. Tá. Ele falou exatamente isso. Ele falou, CJ, o seu filho já nasceu com isso. Nós não temos ainda uma geração de árbitros de VAR e de jogadores com VAR. Não temos. O seu filho já nasceu no touchscreen, o seu filho já nasceu com uma tecnologia. Ela pode evoluir, claro. Mas nós, cara, estamos sendo alfabetizados. Tem gente que é mais lento, tem gente que não consegue e tem gente que consegue adaptar mais rápido. É, e mas gente que não consegue e é mais lento não pode estar sentado na frente do equipamento num evento que movimenta milhões de reais e milhões de pessoas, principalmente pessoas. Olha aqui, deixa eu dar um recado rapidinho. Você está procurando o melhor endereço para abrigar seus sonhos? Então você está procurando um lugar que não é um lugar qualquer. Está procurando um Monterrey para você, tá? Aponta sua câmera aí para esse QR Code. Você vai ser direcionado para Monterrey. Você vai ver os empreendimentos da Monterrey. Monterrey tem vários prédios, tem vários empreendimentos na cidade. Alguns para serem entregues agora, outros que já estão totalmente vendidos, uns para o ano que vem. Mas o detalhe é o seguinte, você pode visitar as outras construtoras. Tem muita construtora boa na cidade, muito apartamento legal na cidade. Mas depois você vai no da Monterrey, não deixa de ir não. Aí você vai ver a diferença. E aí na diferença você toma a sua decisão. Beleza? Celso, eu fiz aqui uma listinha breve. Lá vem ele. Coloquei aqui, ó. Venha, Domênico. E coloquei aqui, ó. Tite, Filipão, Abel Braga, Leão, Levi, Celso Roth, Luxemburgo, Dorival. Treinadores que... tem uma história no futebol e usufruíram do futebol do ponto de vista, entregaram aquilo que o futebol esperava. Eu acho que o futebol também entregou a esses profissionais tudo que eles esperavam. A minha pergunta é o seguinte, o treinador hoje que quer virar treinador, o ex-jogador que quer virar treinador, ou não necessariamente o ex-jogador, ele vai lá e faz o curso da CBF que o Bob citou aqui. Esse curso da CBF, ele faz diferença? Está faltando oportunidade para o treinador novo? Está faltando paciência para entender essa filosofia do treinador novo? O treinador novo, ele está mal preparado? Porque a gente vê essa invasão que eu citei aqui na primeira pergunta de 10 treinadores estrangeiros na Série A. Se você hoje, Celso, tivesse 35, 40 anos... Você apostaria na carreira como você apostou ou te desanimaria o mercado que você está enxergando? Bom, eu comecei minha carreira no Internacional com 38 anos. Foi meu primeiro grande clube, né, o Internacional de Porto Alegre. Tá? Eu acho que tudo é qualificação. Tá? Se eu tenho a capacidade, se eu acho que eu sou capaz, eu tenho uma condição, tenho um histórico junto comigo, seja ele formal, o que eu quero dizer com isso, professor de educação física, curso superior, né? Ou informal no sentido de educação com uma certa sequência, fui jogador de futebol, então, eu agora estou fazendo um curso e estou me especializando e acho que fiz um bom curso e acho que aprendi muito, eu acho que isso aí é válida a tentativa. O grande problema de tudo isso é que a teoria sempre é uma circunstância válida e importante, mas não é a prática. Não são as experiências práticas. E o que está acontecendo no futebol brasileiro? Às vezes, os treinadores jovens... estão sendo colocados numa situação que eles ainda não passaram por outras etapas. E aí existe aquela situação de não seguirem adiante porque ficam não queimados, mas ficam com um ponto de interrogação sobre o seu trabalho.
Quanto ao curso da CBF, eu fui um dos primeiros a questionar o curso da CBF. Aliás, acho que posso dizer isso, né? Eu fui um dos primeiros a incentivar o curso de treinadores no futebol brasileiro. Surgiu aí, eu estava aí no Atlético em 2003, se eu não me engano, e fui questionado por um aluno que hoje é o... Se não está comandando o curso do CBF, é, é uma das pessoas que está lá dentro do CBF orientando, né? O Maurício, se eu não me engano, é um estudante da universidade aí de Minas Gerais e me perguntou sobre o curso. Como eu tinha vindo em 2001, eu estive em Convertiano, na Itália. Convertiano é a faculdade de treinadores italianos, né? E uma das mais respeitadas da Itália, naquela época muito mais do que hoje. Né? Eu falei com o Maurício e disse, não, nós precisamos dar uma uniformidade aos treinadores de futebol. Eu acho que é muito importante que isso aconteça, né? Independentemente de ter um curso superior, ou ter sido jogador de futebol, ou ter tido qualquer outra experiência dentro de um departamento de futebol. E isso acabou acontecendo. O Maurício levou adiante e hoje nós temos esse curso da CBF. O curso da CBF, eu tenho a minha carteirinha PRO, que é a carteira mais alta, por quê? Por serviços prestados, né? Honorário. Porque a gente prestou serviços antes mesmo do curso, então eu sou um treinador com a carteirinha PRO da CBF. Mas eu questionei, agora, alguns anos, logo no início desse curso, eu questionei muito o conteúdo do curso, porque lá na Itália ou na Europa se faz curso 6, 7, 8 meses para a base, para os meninos infantis, os juvenis e tal, aí para o sub-17, aí para o sub-20, depois de fazer todos esses cursos, é que o treinador estaria preparado para assumir uma Série A. E no meu questionamento da CBF, não me lembro mais agora como é que é a pessoa, mas era uma mulher, uma diretora da CBF que me atendeu e disse que esse curso e esse conteúdo estava sendo dado pela FIFA e da FIFA veio pela Sul-Americana e a Sul-Americana chegou na CBF. Obviamente, se nós estamos preparando esses jovens, eles têm aí um conteúdo teórico, mas eu acho que acaba faltando nesses cursos de treinador da CBF é a prática. É passar por etapas, né? A mesma coisa do dirigente. O dirigente ele está num determinado momento como torcedor, aí ele entra para ser sócio de um clube, de sócio ele conhece algumas pessoas e vai para o conselho, do conselho ele se torna presidente, mas ele nunca foi lá ver uma categoria de base, jogar no interior, jogar na capital, fazer viagem junto com os meninos, ver como é que é quando ganha, quando perde, então, e já assume a presidência de um clube. E aí... O que que acontece? Tudo isso que nós estamos vendo aí no futebol brasileiro, essa falta de direção, né? A gente sempre se compara com os exemplos bons. O exemplo bom que eu vejo na nossa frente, do nosso lado aqui, é a Argentina. Tinha um treinador na base, botou porque vinha fazendo um trabalho. Aí o rapaz foi campeão mundial e se torna aí um treinador conhecido no mundo todo. Então, esse tipo, não estou dizendo que tem que ser isso, mas esse tipo de direcionamento nós não temos. Né? Nós temos o que está na moda. E aí se coloca ali, seja o que Deus quiser. E aí não se sabe por que o futebol brasileiro está nessa crise toda. Maravilha. Você já saíram as escalações? Saíram as escalações, boa. Passa aí pra gente. Olha só, uma surpresa na escalação do Cruzeiro, hein? É? Ah, sim. Olha só, o Rafael Cabral, goleiro. Na lateral direita, o William. Neres, Lucas Oliveira no lugar do Castan. E Marlon, até aí sem novidades. Uhum. Matheus Jussa, no meio campo, junto com Lucas Silva e Vital na criação. Nicão, Wesley e Gilberto. Arthur Gomes no banco. Você tem o Bruno Rodrigues no banco, provavelmente o Wesley deve ser deslocado para a esquerda, porque ele fazia isso no Palmeiras com o Abel, e o Nicão, que fez uma boa partida pela direita, vai jogar mais pelo lado direito contra o Santos, que ele fez ali os 30 minutos finais com 2 assistências e 1 gol. Assim, mais uma moral para o Gilberto. É. E o Fluminense? Fluminense também escalado com Fábio, Samuel Xavier está de volta, estava suspenso.
Nino, Felipe Melo de volta, Diogo Barbosa, ex-cruzeiro aqui, o André, um belo meio campo, é. André Alexandre Lima, Keno, John Kennedy e Cano. É um bom time. Professor, quer cornetar na escalação ou nem? Claro que não. Deixa eu te perguntar uma coisa. Vou me meter na escalação dos outros. Sei. Olha só. Outro dia a gente viu você contar uma história numa entrevista, e eu vou pedir perdão porque eu não me lembro qual foi o blog ou qual foi o jornalista, nosso colega que fez, que eu achei sensacional. Então, e aí eu queria, para a nossa audiência, que talvez não tenha visto, eu queria que você contasse esse caso de botar o time titular para treinar com 10, para os caras conseguirem jogar sem o Romário. Como é que foi essa história? Cara, eu fui pro Vasco. Que ano foi isso, cara? Me ajuda, pô, eu não me lembro agora. Eu acho que foi 2009. Não, eu não sei. 2009, bom, você tava aqui, eu acho 2007. Quando é que foi o milésimo gol do 2007, o milésimo gol do Romário? Não, 2010 então. Não, aqui, ó, ele tava 11, 10 e 11 Botafogo, aí o 2011 Botafogo, Vasco da Gama, que ele tava 2011. Então. Tá, o milésimo foi em 2011, então. Ah, acredito. Bom, que sim, mano. O que aconteceu? Eu fui pro Vasco, né? E o Romário tava no Vasco para fazer o milésimo gol, né? E, obviamente, o Romário nunca foi muito participativo no sentido de marcação, no sentido tático. O Romário é Romário, um gênio, né? Dentro da área, preciso estar falando do Romário, que nós todos conhecemos, a história que ele tem no futebol brasileiro e mundial. Enfim, aí nós treinamos, chegamos, fomos apresentados, meu parceiro Romário, meu parça, né, conversamos bastante sobre a situação dele. Eu disse, olha, Romário, eu vou fazer alguns treinamentos táticos, técnicos, e tu vai ter o prazer e a satisfação de trabalhar com o Beto Ferreira. Eu não vou te botar. Porque o Romário já estava na época com 38 anos, eu acho, alguma coisa assim. Ele, não, profe, não tem nenhum problema, tranquilo e tal. Aí comecei a fazer os treinamentos, exigindo dos jogadores e tal. E tive que fazer o apronto, né? Porque o treinador que chega tem que fazer um apronto para definir, para conhecer os jogadores e tal. Fiz um apronto. O apronto que eu quero dizer é um coletivo. E nesse coletivo eu coloquei 10 jogadores contra 11 do time de baixo daquele momento, né? Futebol tudo é momento. 10 no time principal e 11 jogadores no time de baixo. E aí, jogador de futebol sabe tudo, né? Sabe tudo de futebol. Eles enxergam as coisas, eles sabem quem é que tá melhor, eles sabem quem é que tem que jogar. E o treinador só adquire o respeito de uma equipe de futebol fazendo as escolhas certas dentro, inclusive, da opinião dos jogadores. Principalmente da opinião dos jogadores. E aí, um dos jogadores, né, diz, professor, tá, tem um problema aqui no nosso time. Eu digo para ele assim, mas qual é o problema? Nós estamos em 10. Eu digo, não, mas é para vocês ficarem em 10 mesmo, porque nós vamos fazer o treinamento em 10 contra 11. E se preparem, porque o time de baixo nunca é um treinamento, é um jogo, né? Porque eles estão na reserva, então eles vão dar de tudo, né? Fazer tudo para poder impressionar. Então vocês se preparem que vai ser jogo. E vocês têm que entender que o Romário, que vocês têm que correr pelo Romário. Tem que dar um jeito de fazer, e eu quero marcação-pressão. E os jogadores ficaram se olhando, né? Já tinha treinado a marcação-pressão, 10 contra 11, vocês imaginam, né? E o Romário lá fora, atrás do gol, fazendo o trabalhinho técnico dele com o meu assistente. Muito bem, foi um sufoco, foi uma correria, maluquice, o time de baixo errando o gol e pressionando e tal. Daqui um pouquinho eu coloquei o Romário e em 10 minutos, 15 minutos, o Romário fez 2 gols e nós ganhamos o coletivo. E nesse meio tempo, não que a gente quisesse ganhar o coletivo, o time de cima ganhou o coletivo, mas nesse meio tempo o meu presidente, falecido, Eurico Miranda, entrou no campo e parou o treino, me tirou do treino. Eu digo, o que tá fazendo, cara? Tá maluco? Eu digo, presidente, o que o senhor quer, presidente? Nós vamos, o Romário só vai fazer gol para nós. Vamos botar ele correr aí, deixa que o pessoal corre, se acostuma a correr e marcar a pressão sem o Romário, porque o jogo vai ser assim.
E aí criou toda uma situação inusitada, tanto o Eurico Miranda, falecido Eurico Miranda, como o Romário, depois do treinamento, nós tivemos e demos muitas gargalhadas e acabou dando certo. Estreamos no Campeonato Brasileiro contra o Sport. Romário fez o 1000º gol, de pênalti, é verdade, né? Mas fez o 1000º gol, nós ganhamos o jogo por 2-1, se não me engano, levamos um sufoco do Sport, mas ganhamos o jogo 2-1. 2007, 3-1, Vasco para cima do Sport. 2007. 3-1. 3-1, 2007 o ano. Você acha que hoje tem muitos ou alguns treinadores que seriam capazes de fazer esse tipo de coisa? Você fez? Os caras estão muito, muito certinho. Não sei, cara, não sei. Eu fiz, isso é fato. Eu não sei se tem aí gente para fazer isso. Eu acho que tem gente que faz de outra maneira, talvez, né? Porque eu sempre fui uma pessoa... Eu tenho duas pessoas, não só tu, Bob, mas eu acho que tem duas pessoas aí na mesa que trabalharam efetivamente comigo no dia a dia nos clubes, né? Tanto o Guilherme quanto o Domênico, né? Eles sabem muito bem o meu jeito de trabalhar, a minha filosofia. Eu gostaria que tivesse, porque eu tenho a minha filosofia. Eu acho que futebol, ele tem que ser muito direto, muito franco. O jogador de futebol gosta, ou pelo menos, né, gostava. Nós estamos aí com o evento rede social e internet, aliás, internet e rede social, com alguns perfis diferentes no dia de hoje, né? Eu acho que hoje nós temos que conversar muito mais com o jogador e fazer com que ele entenda o que a gente quer de uma maneira muito mais tranquila, muito mais democrática, muito mais, não amável, mas o diálogo tem que imperar e o jogador tem que entender aquilo que o treinador quer. Aquele estilo de comando, aquela coisa toda, hoje, nessa sociedade atual, né? E, aliás, é bem-vindo isso, eu acho isso maravilhoso, já não funciona mais. Então, mas fazer o que foi feito por uma circunstância de ter um jogador com uma certa idade, que era o caso do Romário, um craque, eu tive o prazer, a honra de trabalhar com ele, eu não canso de repetir isso, um craque, né? Planejar uma circunstância dessa, eu acho que ainda cabe, dependendo do momento e da situação. Para a bola, Gui. Ô, Celso, fala pra gente, qual foi o jogador mais completo que você já dirigiu, tecnicamente, aquele mais... Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho Gaúcho? E o que te deu mais dor de cabeça? todos dão dor de cabeça, cara. Todos, parece uma sala de aula. Todo dia tu tem que provar alguma coisa e eles querem que tu prove alguma coisa pra eles, independentemente de qualidade técnica. Agora, o que que enche mais o saco? É o jogador em si ou o staff dele em volta que fica conectando o tempo todo? Ou até, né, transferindo pressão pro treinador, dizendo, ah, o cara não te escala, tá te sacaneando, não sei o quê, vai lá, faz pressão e tal, não sei o quê. O que que aborrece mais o treinador? O que aborrece mais o treinador é o dia a dia, com os questionamentos de pessoas que estão te circundando no teu trabalho, que não têm o conhecimento do trabalho e agem e fazem pergunta como se tivesse treinado algum time amador que seja algum dia. Maravilha. Eu lembrei do Filipão na coletiva na última. Cada bufada você sentia que... Mas não, aqui, ó. Ei, Bob. Fala. Bob, eu não balancei a cabeça, né? É verdade. Não balancei a cabeça, não foi igual o Filipão. O Celso, você disse há minutos atrás que futebol tudo é momento. E aí, se você fizesse hoje uma análise, assim, você teve um fevereiro, né? Foi sua despedida ali do Juventude, onde optou pela saída e tal. A gente tem conhecimento só da nota, né? Nós estamos em Minas Gerais, só da nota oficial do clube. Estamos tendo essa oportunidade de conversar com você. Qual foi o melhor momento do Celso Roth? Bom, deixa eu só te colocar uma coisa. Juventude, eu criei a situação para ir para o Juventude. Aham. Uhum. Com um planejamento colocado para a direção do clube, e quando a gente não atingiu a meta que a gente gostaria de ter atingido, depois de ter mudado todo um time da Série A para o time da Série B, mudaram 20 jogadores,
A gente não conseguiu a meta que a gente gostaria de ter, que era fazer um bom campeonato gaúcho, classificar entre os quatro e passar da primeira fase da Copa do Brasil. Uhum. Eu saí do Juventude por decisão minha. Perfeito. Então, o Juventude foi uma passagem interessante, tá? Agora, quanto à tua pergunta, tu pode repetir, por favor? É, porque você falou sobre momento, qual né? Foi? Qual, você falou sobre momento. E aí eu queria saber, assim, quando você faz uma análise, qual foi o melhor momento do Celso Roth? Ah, Libertadores do Internacional em 2010, não tem dúvida. Eu vou te dizer que esse foi o melhor momento em títulos. Uhum. Mas nós tivemos grandes trabalhos. Inclusive no Atlético Mineiro. Atlético Mineiro, o Cruzeiro, o próprio Cruzeiro, o Guilherme está aí, o Guilherme é testemunho, o Domênico. Foram grandes trabalhos. No Atlético, duas vezes. E o Cruzeiro, que no ano anterior à minha chegada, teve que jogar o último jogo contra o Atlético e tinha que ganhar, e acabou ganhando de goleada do Atlético Mineiro. Né? Então a gente chegou e não tivemos sustos nenhum. No Cruzeiro, quando eu estive, acho que 2012, não me lembro agora o ano. Então, foram grandes trabalhos, como no Grêmio, vice-campeão brasileiro, foi um grande trabalho. Palmeiras, em 2001, time que ia disputar o Mundial em Madrid, depois com o problema da ISL, que acabou quebrando, né? Não tinha mais patrocinador e não fomos. Aonde mais? O Vasco, na primeira passagem em 2007, não, foi antes disso, não me lembro agora. Então são trabalhos assim, que realmente eu tenho uma grande satisfação de lembrá-los. Agora, em termos de resultado, foi o Internacional de Porto Alegre na Libertadores de 2010. Pô, estamos terminando. Resenha boa, né? É, demais, demais. Mas uma pergunta rapidinho. Isso aqui passou, você falou de passagem, ficou na minha cabeça. A opinião dos jogadores. Você disse que o treinador tem que saber ouvir a opinião dos jogadores. Quanto que pesa a opinião dos jogadores na forma como os times jogam? Eu acho que eu não falei claramente. O que eu quero dizer é o seguinte. Não é ouvir a opinião dos jogadores. Uhum. O que eu quero dizer é que os jogadores, entre eles sabem quem é que está melhor e quem é que tem que jogar. Uhum. E se o treinador não fizer a escolha certa, já começa a cair em descrédito. Foi isso que eu quis dizer anteriormente. Maravilha. Obrigado, professor. Show de bola. Show de bola. Até a próxima. Ficou claro? Claríssimo. Bom. Tá bom? Obrigado, guri. Vou te incomodar mais aí, hein? Valeu, vamos fazer professor. Mais resenha aqui. Ô, Domênico. Domênico, tá tudo bem com a família? Graças a Deus, tudo bem, professor. Tá bom. Abração pra ti, pro Guilherme. Satisfação vê-los. Um abraço. CJ. Prazer. Eu sou o CJR. Prazer te conhecer. Um abração, velho. O prazer é todo meu. Valeu. Valeu. Grande papo. Obrigado, Celso. Rapaziada, é o seguinte. Estamos chegando ao fim. Daqui a pouco começa a nossa jornada esportiva. Cruzeiro e Fluminense. Na verdade, Fluminense e Cruzeiro. Mas o nosso programa é um oferecimento da Claro. Faz seu multi com a multicampeã no Speed Test. Estrela Bet, onde as suas apostas brilham de verdade. Acesse estrelabet.com. Estrela Bet jogou, brilhou. E ensino à distância na Cruzeiro do Sul Virtual, cursos de graduação e pós-graduação. O FDP está indo embora, esses FDP aqui do meu lado estão indo embora, mas eu vou ficar aqui, tá? E a gente vai continuar a prosa daqui a pouquinho com a equipe de transmissão do jogo do Cruzeiro. Valeu! Beijo pra vocês. Vou te assistir. Vai nada. Vou. Vou te ouvir e te assistir. Então tá bom. Não, eu não vou não. Ah, então tá bom. Tchau. Gosto demais de você. Eu sei. Nas escolas SESI, a gente cuida do presente para preservar o futuro. Desafia o presente para melhorar o futuro. Abraça o presente para transformar o futuro. Então vem com a gente, vencer o presente e fazer o futuro.